folha, numa flor que tem espinhos, você pode se arranhar. Se o bem e o mal existem, você pode escolher. Bongo, é Bongo isso aí, né? Como é que é? Lorival. Lourenço e Lorival, uma grande dupla que é antiga. E o violão? Ribamar. Ribamar? Ah, bom, senão era lá do Nordeste, né? Não do Panambi. Muito obrigado aos músicos e seguimos o nosso encontro.